Augusto Kindink. Augusto, depois você me fala se eu falei seu nome, seu sobrenome certo, tá? Que além de ser gerente de TI Digital do Iguatemi 365, é responsável pela evolução e operação da plataforma tecnológica de e-commerce, integrações e back-office, BI, QA e UX. Também é um dos entusiastas de novas tecnologias e tendências. Possui expertise em soluções e arquiteturas, web mobile, e-commerce, chatbots, digital analytics, portais de conteúdo, metodologias ágeis. Augusto, bom rever você de novo, meu amigo. Tudo bem com você? Tudo bom, e com vocês? Estão me escutando? Estou sim. Lindo e no bom som. Perfeito. Ótimo. Vamos lá, primeiro eu agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. Gera um desejo nosso, né, Eric, de longa data aí de compartilhar um pouquinho sobre o 365. Preparei um material aqui, espero que todos gostem, tá? Primeiro me apresentando, hoje eu cuido da equipe de tecnologia do Iguatemi 365. Venho de outras indústrias também antes de entrar no marketplace do 365 em si. E hoje toda a plataforma, não só de e-commerce, como a de integração, BI, UX e qualidade, ficam hoje sob minha responsabilidade dentro do time do 365. Mas afinal, assim, o que é o 365? Eu dividi a apresentação aqui em duas etapas. Primeiro, o 365. Iguatemi 365, porque é uma plataforma nova e acho que eu preciso contar um pouquinho para você sobre. E depois eu vou explicar um pouco da nossa abordagem utilizando o Magento no Iguatemi 365. Bom, o Iguatemi 365, ele é um marketplace novo, ele foi lançado há pouco mais de um ano, tá, pessoal? Ele, na verdade, ele é um shopping online, como que a gente pode explicar, né? O nosso grande desafio é a gente conseguir traduzir a melhor experiência Iguatemi que existe para um ambiente online, e que isso passe também todos os valores, todo o cuidado que a gente encontra no offline hoje de Iguatemi, que é reconhecido, para o mundo online que é novo. Basicamente, a gente é um marketplace multimarcas e multilojas, então o Iguatemi 365 em si, ele pluga com os lojistas, né, dos shoppings, e a gente lê em tempo real o estoque, preço, e a gente oferece para os lojistas, né, toda uma questão de curadoria, de conteúdo, de produtos. Inclusive, se vocês entrarem no site, convido a todos a entrarem no 365, vocês vão perceber que tem todo um cuidado na criação das categorias, na seleção dos produtos, na fotografia. Toda essa parte de conteúdo hoje são atribuições do próprio Iguatemi 365. Então, diferente de alguns outros marketplaces, né, como a gente tem essa questão da curadoria muito forte, a gente acaba também absorvendo parte disso para a nossa equipe de operações internas. E quando a gente fala em curadoria, a gente fala também de curadoria de tecnologia, né? Todo o barramento de integração entre o Iguatemi 365 e os lojistas hoje, para que isso funcione em tempo real e que a gente consiga sempre ler os estoques e os preços da melhor forma, hoje é uma camada customizada de aplicação nossa. Só voltando um pouquinho, por que que um movimento como esse faz sentido, né? De multicanalidade de shopping, e online? Então, alguns dados aqui de algumas pesquisas que a gente compilou ao longo dos anos, né? Que no mundo o mercado de luxo cresceu 25% nos últimos 5 anos, no Brasil, 26%. Gerações Y e Z, a gente nota uma tendência cada vez mais de aumentar a participação nas vendas totais de bens de luxo, né? Chegando a um número bem relevante ali, aproximadamente em 2025, né? Sabendo que hoje já são heavy users do online, que já estão muito habituados com isso, né? O mercado online no Brasil, ele vem crescendo na última década. Acho que todo mundo que é do ramo de e-commerce, independente do segmento, nota isso, né? A gente até fala muito no, nas nossas conversas de grupo, né? Que a pandemia ajudou a acelerar o movimento, mas que o movimento já é acelerado. Então, a gente segue ainda, tem muita oportunidade de crescimento ainda.
A gente também nota uma outra tendência que quando a gente tem o online e o offline complementando um ao outro, existe uma tendência dos usuários comprarem mais, né? Por a gente oferecer, né? Então, por que a gente limitar apenas a compra offline ou apenas a compra online se a gente consegue criar uma experiência complementar que faz sentido para o usuário? Porque quem vai comprar? Se vai comprar online, se vai comprar offline, quem nos fala é o usuário no final do dia, né? E a gente também vê um movimento de players online indo para o off, né? E também a gente vê movimento de players offline indo pro on também. Então, esses são os principais motivos do porquê um movimento como a criação de um marketplace de shopping center diferente foi pensado. Quais são os objetivos do Iguatemi 365, né? Ser referência online em luxo e curadoria, oferecendo conteúdo exclusivo do Iguatemi em moda e lifestyle 24 horas, 24 por 7, né? Então, eu falo muito dessa palavra curadoria, né? É o cuidado, é a seleção, é o pensamento por trás de todos os produtos. A gente tem um porquê deles estarem no site, do porquê eles estarem colocados naquela categoria em específico. Isso não é algo que a gente faz sozinho, a gente faz junto com os lojistas, né? Mas a gente também apoia nessa etapa para a gente ter uma categorização e ter um cuidado com como o site é exibido muito grande. A gente tem também o objetivo de conectar os 16 ativos do Iguatemi à nossa plataforma digital, né? Em algum momento. Hoje a gente já tem lojas de alguns dos 16 ativos conectados a plataforma do Iguatemi 365, sempre pensando em promover a excelência para os nossos clientes. E por que não também introduzir novas marcas nacionais e internacionais ao mercado brasileiro, né? E a gente tem muita oportunidade com isso, sendo o owner dessa plataforma hoje. Por que que o Iguatemi, né, acabou criando o desejo, né? E quais são os pilares que justificam isso hoje do grupo, que já é um grupo consolidado de muitos anos no off para entrada no online. A marca, então, quando se tem a marca Iguatemi como referência de operação de shopping centers, isso não deixa de ser uma alavanca nos ajudar no dia a dia. A experiência com operação de varejo, né? Então, existem algumas marcas hoje que são operadas por empresas do grupo, e essa experiência e a facilidade de experimentar e de estar no dia a dia com essas marcas nos ajudou muito, inclusive, a pensar no nosso modelo de integração do 365 e como que a gente ia ofertar o melhor serviço de integração para as lojas. A cadeia de ativos, que é uma cadeia grande, eu acho que grande parte das pessoas de São Paulo já devem ter ido pelo menos alguma vez a algum shopping do grupo, né? Inclusive no interior temos outros, em outras localidades também. E o quesito de inovação, principalmente pelas ações de sortimento de produto e de serviço aos consumidores, que é algo que vem sendo consolidado ao longo dos anos, né? E os diferenciais para o crescimento do Iguatemi 365, acho que tem muitos aqui eu só estou listando alguns deles, né? A conexão do físico com online é para a gente, isso não tem preço, né? O fato da gente estar nas duas pontas, né? E conseguirmos estar nas duas pontas e estarmos trabalhando para estar bem no online, tão bem no online quanto estamos no offline, né? Isso para a gente é muito importante. O investimento em tecnologia e inovação, então, a gente vê isso hoje como uma operação que está iniciando. A gente ainda não está no Brasil todo, a gente está no momento de expansão para o Brasil, né? Começamos em outubro do ano passado e agora estamos avançando gradativamente em várias praças, né? E principalmente a questão da proximidade e da parceria que a gente tem com os nossos sellers para construir, co-construir com eles o melhor sortimento, seja em quantidade ou até em profundidade, né? Isso tudo acaba criando para a gente um ecossistema ali de parceiros, de plataforma e de serviços e de oferta online que é muito atrativo para o nosso consumidor. Aqui, de novo, inclusive já estamos com a categoria de Black Friday no ar. Quem quiser conhecer um pouco mais da plataforma e tudo, convido, né? Esse é o Iguatemi 365. Agora, entrando um pouquinho no, na questão do Magento, né? A gente tem uma plataforma de tecnologia, né? A diferença é que a nossa plataforma ela está começando, né? Então, a gente vem construindo ela há aproximadamente 2 anos.
lançamos no ano passado e agora a gente já está num ritmo de evolução contínua e de escalando time, escalando tudo aos poucos à medida que a gente vai atingindo as novas praças, né? O que que a nossa plataforma de tecnologia ela é composta basicamente, né? Ela é composta do site, que é o que todo mundo vê no final do dia, né? Mas a gente tem algumas divisões internas aqui sobre a nossa plataforma de tecnologia. Então, a gente divide em quatro grandes plataformas dentro de casa hoje. A plataforma de qualidade, e que a gente tem um stack de soluções e de know-how e de profissionais focados em qualidade, automação, BDD, tudo. A gente tem uma camada grande de BI, onde a gente linka não só as bases de dados das nossas aplicações, mas também bases externas para ter uma camada de visualização de dados muito completa, e ela tem muitos dashboards hoje, e uma camada de UX que estamos construindo esse ano para também conseguir avançar nesse sentido, né? E dentro das aplicações a gente tem basicamente dois grandes players ali dentro de casa, né? O Magento e um stack de aplicações customizadas hoje que a gente tem, principalmente um OMS, uma solução parecida com o OMS que a gente tem, e a camada de integração com os lojistas. Hoje, eu não comentei ali, mas a gente já tem mais de 100 lojas integradas, que resultam em mais de 300 marcas, e todas elas passando por essa nossa camada de integração. Isso com um ano de marketplace, né? Então, a gente exige muito do Magento o tempo todo, coletando dados, enviando dados, mas também a gente também envia dados para o ERP das lojas. E esse é um desafio muito interessante de estar nessa camada de marketplace do varejo, né? E trazendo um pouquinho do Magento no Iguatemi 365, eu elenquei aqui talvez os principais motivos, vou dar alguns exemplos aqui também, do que a gente utiliza hoje, como que a gente utiliza talvez o melhor do Magento. Hoje a gente está na versão 2 do Magento, estamos na versão Community do Magento, e primeiro ponto que eu queria trazer aqui é a arquitetura de referência cloud-friendly e permitindo uma escalabilidade e componentização dos principais componentes. Mesmo sendo quase que um monolito, como a colega da palestra anterior falou, né, a gente consegue segregar muito bem isso na nossa camada de infraestrutura e a gente conseguiu, ao longo desse um ano, evoluir uma plataforma super automatizada para deploys e super escalável com os nossos parceiros. Isso para a gente, no final do dia, ajuda muito a tirar essa complexidade da frente, né? E a gente tem tranquilidade que a nossa plataforma hoje ela é uma plataforma estável e performática, e que se a gente quiser plugar uma ou outra peça nova no Lego, a gente consegue, né? Tanto sendo serviços auto-gerenciados, como Elastic, Redis, ou se a gente quiser hospedar eles mesmo dentro de casa, ou criar algumas coisas para a gente hospedar dentro de casa, a gente consegue, né? Isso para a gente é uma das fortalezas. A ferramenta administrativa, com os diversos níveis de acesso e gestão de usuários, né? A gente hoje usa muito o painel admin do Magento, porque a nossa integração consolida os dados das lojas dentro do banco do Magento, né? Então, toda a nossa equipe de conteudistas e de pessoas que cadastram os produtos e que categorizam e fazem essa curadoria de produtos online, ela utiliza 100% das funcionalidades do próprio CMS ali do Magento para agregar as fotos, agregar as categorias, agregar tudo que consegue agregar dentro da plataforma, né? Com um baixo a moderado ali nível de customização em cima do que já existe, né? E a minha missão enquanto tecnologia ali é que o time e todas as equipes consigam rodar de forma mais independente no dia a dia. E a gente consegue, em grande parte do tempo, isso hoje com a ferramenta administrativa já existente. O catálogo com gerenciamento intuitivo, hoje o nosso catálogo está centralizado no Magento. A gente é um marketplace, como eu disse, um pouquinho diferente, porque a gente é um marketplace com vários sellers, várias lojas integradas, mas a nossa implementação é uma loja única, né? E isso principalmente porque a gente centraliza algumas etapas da curadoria e do cadastro dos produtos, para conseguir garantir o padrão que a gente espera ali no, na plataforma, né? E o catálogo hoje mesmo sendo um catálogo grande, vocês podem fazer as contas com a quantidade de marcas que estão online que eu mostrei ali, né? Ele é um catálogo que ele é gerenciável bem e de forma intuitiva pela própria Magento. Inclusive,
Uma das nossas últimas adições aí foi a instalação e customização de um módulo de visual merchandiser, né? Que é muito utilizado no dia a dia pelas equipes para a gente conseguir criar as vitrines exatamente como a gente gostaria que estivesse, fosse numa loja offline. É, a modularização e a customização de módulos no mercado hoje, mesmo estando na versão community e que nos atende muito bem, a gente conta hoje com módulos de mercado do marketplace. A gente usa muitos módulos do marketplace. Eu vi a palestra do Mourão mais cedo, eu concordo muito com o ponto que ele falou assim sobre o marketplace do Magento, né? Pode ser que exista um módulo ali que não nos atenda 100% para nossa necessidade de negócio, mas ele já antecipou 90% do nosso trabalho, né? E no nosso dia a dia essa filosofia ela é muito presente. A gente tem uma equipe interna de arquitetura, uma liderança técnica interna, a nossa equipe também, que sempre junto com os parceiros faz a avaliação de qual caminho seguir, se a gente vai seguir para o caminho A, para o caminho B, e a gente usufrui muito no dia a dia desses módulos. E quando precisa criar o nosso próprio módulo, a gente cria também sem problema nenhum, né? Inclusive, recentemente finalizamos um projeto aí com a WebJump, que foi muito bem sucedido, que parte dele era customizar o módulo já existente. A parte do front, hoje a gente entende que ele é extremamente. Ele é bem performático, a gente ainda não está numa abordagem desacoplada, talvez no futuro, mas com o que a gente tem de front hoje, a gente consegue customizar ele e também passar a parte da gestão do front, que não é só a responsabilidade de TI, para as demais equipes. Então, hoje a gente tem tanto as equipes de cadastro, as equipes de dia a dia, as equipes de agências também, criando coisas direto na plataforma do Magento. Isso funcionando de forma escalável, de forma sustentável e com zero incidentes. Para o futuro, que também uma atualização de versão está nos nossos planos em breve, mas para o futuro, cada vez mais utilizar o conceito das APIs dele mesmo, como a gente já usa para camadas de integrações, mas também para, por que não, customizar em outros fronts, né? API, para a gente, eu acho que esse aqui é o nosso principal pilar da utilização do Magento hoje, né? Como eu mencionei, é um desafio muito interessante quando a gente opera um marketplace que o tempo todo está consumindo estoque dos lojistas, né? Não só consumindo estoque, mas também enviando pedidos para os lojistas e fazendo uma troca de dados muito interessante. E o que as APIs nativas do Magento nos permitiram foi principalmente que a gente criasse os nossos conectores real-time com os ERPs e com os nossos sistemas de back-office de uma forma muito acelerada. E hoje a gente sabe que se a gente precisar mudar as APIs, se a gente precisar escalar as APIs ou mudar alguma assinatura, mudar ou criar algum método novo, a gente tem muita coisa já que já funciona de forma nativa e que vem funcionando bem, né? A gente usa um barramento também junto para ter controle e tudo, mas isso é uma coisa legal. Inclusive, um dos modelos de integração que a gente oferece para alguns lojistas nossos é ele consumindo a nossa API diretamente, né? Então, a gente tem permissionamento, segurança, tudo, mas a gente também abre a nossa API para alguns lojistas quando eles desejam isso, conseguirem consumir os dados diretamente, e ela é extremamente performática hoje. A gente tem muito milhares de chamadas por segundo que a gente monitora, e é uma API que, independente da gente estar escalando o nosso plataforma, porque o marketplace, a gente tem que o tempo todo colocar novas lojas e novos produtos, então ela não tem como ficar offline em nenhum momento, né? É um caminho crítico para a gente. A gente nunca teve nenhum tipo de problema com a nossa plataforma, nem incidentes em relação às APIs ou o próprio front ou a loja, né? Isso para a gente é um motivo de muito orgulho internamente. E a conexão com os ERPs, ela é algo que a gente sabe que hoje existem produtos de prateleira, mas que para o um nível de conexão que a gente precisa e para o suporte que a gente precisa fornecer hoje, a nossa abordagem vem funcionando muito bem. Então já tem conexão com mais de 15 sistemas diferentes hoje que a gente criou os conectores. Fonte de dados real-time para o nosso BI, enfim, sua cidade de análise. Nosso BI hoje lê algumas bases de dados, mas a principal delas é a do Magento. Então quase todos os nossos dashboards hoje eles são quase real-time, né? A gente tem muitas coisas que atualizam em questões de minutos, mas a gente sempre tem informação muito quente que nos ajuda muito a tomar as decisões no nosso dia a dia, né? E por último,
mas não menos importante, a comunidade e parceiros que permitem a evolução da nossa plataforma. A gente é uma empresa nova, é uma plataforma nova, nossa equipe é enxuta, não só a equipe de tecnologia, como todas as outras equipes, né? Mas hoje, depois que o site foi lançado, acelerou muito também o desejo por projetos, por novas funcionalidades, por melhorias no sistema. E hoje a gente faz isso, a gente consegue ter com a plataforma e com a governança que estabelecemos hoje em cima do Magento, a gente consegue ter múltiplas trilhas de evolução rodando em paralelo, de forma independente, sem uma e outra, e no final do dia a gente faz N deploys por semana e que o usuário nem percebe na maior parte das vezes, que a gente consegue manter a nossa qualidade, nossa governança, e a própria forma como o código do Magento é estruturado hoje nos ajuda a alcançar isso. Então, é muito a comunidade de magenteiros e os parceiros estarem cada vez também mais capacitados e mais prontos para atender as demandas, e a gente conta muito com isso hoje. Enquanto nosso time é enxuto, a gente cresce por meio dos parceiros, mas sempre com várias trilhas em paralelo. Bom, pessoal, é isso que eu queria compartilhar com vocês hoje. Eu espero que tenham gostado. Tô à disposição para tirar dúvidas. Deixo aqui os meus contatos, caso queiram trocar alguma figurinha. E é isso. Legal, Augusto. Legal, obrigado pela apresentação. Primeiro, as damas. Bia, sua pergunta, por favor. Augusto, eu fiquei com uma dúvida. Vocês têm planos para o futuro para mudar para a versão commerce do Magento ou vocês, por enquanto, não tem isso no roadmap? Olha, a gente está muito focado nesse momento em terminar de escalar e de abrir para o Brasil a nossa plataforma, tá? Então, hoje sem planos, tá? Em breve a gente pode retomar a conversa, mas hoje o nosso foco é totalmente na expansão. Legal. Outro ponto que eu queria que você trouxesse para o nosso público, que eu acho que é uma grande dúvida, tem uma tendência muito grande de todo o e-commerce querer ser um marketplace, né? Eu acho que vocês foram muito beneficiados ali pelo fato de vocês já terem esse investimento, trabalhando isso há 2 anos, até a pandemia. Ali vocês, quando começou a pandemia, vocês estavam preparados para isso, no sentido, preparados no sentido digital, né? Ninguém estava preparado pela pandemia, lógico. Mas eu queria que você desse uma dica, porque para fazer um marketplace, como você falou, curadoria, uma série, um trabalho com sellers que você precisa fazer, que normalmente um e-commerce não tem essa ideia. Como se preparar para isso? Acho que essa seria a grande pergunta para quem quer virar um marketplace, Augusto. Não, bacana, Eric. Assim, eu acho que a gente vem construindo há 2 anos, mas esse projeto ele existe internamente há muito mais tempo, tá? Então, o desejo de se ter um marketplace e de estar no online, ele não é um desejo que existe há 2 anos, né, no Grupo Iguatemi. Então, isso foi fruto de muito muito planejamento também, tá? Internamente, como que a gente estruturou isso? É que, cara, um ano atrás a nossa equipe ela era muito menor do que ela é hoje. A gente foi criando as áreas ali de atuação e de curadoria da maneira mais enxuta possível no dia a dia, né? E dando muita autonomia para as pessoas também nos ajudarem a tomar as decisões e conseguir colocar a loja no ar, né? A minha recomendação seria criar um processo de curadoria no início enxuto, tá? Mas que pudesse ser escalável e modificado ao longo do tempo, que é o que a gente faz hoje, né? Hoje, o nosso processo, se a gente pega o processo de curadoria e de cadastro de produto hoje versus um ano atrás, ele é totalmente diferente, tá, cara? Mas um ano atrás ele funcionava e hoje funciona também. Então, isso para a gente é muito interessante. E principalmente aproveitar as nossas experiências já do offline com essa questão. Porque como a curadoria no offline já era muito presente, a gente trocou muita figurinha interna para entender como que a gente poderia fazer isso da melhor forma no online, cara. Então, para os outros parceiros que têm marketplace ou que estão no off, querem ir para o on, é muito interessante também olhar dentro de casa e trocar figurinha com as pessoas e com o mercado do mesmo segmento para entender como está sendo feito. E com certeza existe uma forma de abstrair, de transformar isso para o online também, cara.
Bacana. Obrigado pela resposta, Augusto. Obrigado pela sua participação. E vamos falar aí como Valeu. sempre, meu amigo. Um abraço. Prazer ter você Obrigada. aqui.